Aí não sobra nada, rapaz, de milho, homem. Hã? Não sobra nada, rapaz, de milho, ó. Olha, né? Isso quando ele entrou aqui, o estado não tava adequado. E já faz, já fica tudo em cima. Aqui vai começar a ficar bom ali pra frente. Aí, ó. Tem opção de colocar mais água nele ainda, né? Ó. Aqui, ó, mais tudo, fica. Quer ver? Pera aí, deixa eu fazer um.